Olá, sejam bem-vindos ao programa Conversas de Café. Ao longo deste programa iremos falar com vários dirigentes das várias secções da Associação Académica de Coimbra. Hoje estaremos à conversa com Tiago Martins Andrade, o presidente da televisão da Associação Académica de Coimbra. Olá, Tiago. Estás bom? Olha, em primeiro lugar, como é que vais o teu café? Eu café com açúcar e quente, curto. Ah, ok, ok. Diz-me uma coisa, nova direção, novos membros, novos colaboradores, nova equipa, novos objetivos, o que é que tens a dizer sobre isso? Organizei esta nova equipa para a TVAC como continuação para a secção. Todos os anos há mudança de direção, todos os anos são membros novos, tentar continuar o trabalho feito anteriormente. A nossa secção faz agora 10 anos. Por isso, no nosso 10º aniversário, é a nossa 10ª direção que está a funcionar. Nós, na nossa secção, servimos para divulgar toda a academia, a Associação Académica de Coimbra, a Universidade e a cidade de Coimbra. Contamos também, queremos organizar toda a equipa para cobrirmos eventos, espetáculos, cobrirmos as atividades e também dar a conhecer ao mundo estudantil como é que devem se inscrever aqui nesta academia, como é que eles podem juntar e participar ativamente aqui na academia. Diz-me uma coisa, agora és presidente, antes não eras, como é que vieste cá parar? Vim cá parar porque sempre gostei de câmara, edição, sempre gostei de vídeo, sempre gostei de cinema. Estudas informática, não é? Sim, estudo informática. Mas pronto, é uma área totalmente diferente. Qualquer pessoa em qualquer curso que esteja pode vir participar na TVAC, pode vir participar qualquer parte aqui da associação. E eu sou de informática e vim aqui para a TV, sempre gostei deste mundo, sempre gostei de câmeras, sempre gostei de edição e achei que era um bom para o meu currículo subir também nesse ponto e dar. E foi por isso que escolheste a TVAC? Exatamente. Okay. Mas a informática dá-te aquele background que permite a edição e até mexeres nos próprios meios que são precisos. Sim, sim. Em termos, por exemplo, de técnica, é preciso muita informática para a construção de sites, para a manipulação de imagem, para tratar das câmaras, a manutenção das câmaras. Por isso, dá-me sempre também um grande feedback para o curso que estou neste momento a tirar. Aliás, como tu disseste, está a demorar agora os 10 anos, não é? Diz-me uma coisa, novidades, novos programas, nova grelha, o que é que vem aí? Pronto, para começar temos este novo programa que agora estamos a ser filmado, que irá entrevistar todas as entidades daqui da academia, como as secções, DG, para dar a conhecer um bocadinho do trabalho que é aqui feito e para qualquer pessoa que se queira também entrar, é uma boa maneira de ter o feedback e saber o que é que irá realmente fazer. Temos também o Pod Palco, que é um magazine cultural que faz com que cobre todos os eventos da cidade de Coimbra, como TAGV, como o Salão Brasil e por aí fora. Serve também para darmos a conhecer que Coimbra é cultura, Coimbra é património mundial, por isso Coimbra é cultura e nós temos que divulgar isso, temos que tornar mais visível a cidade de Coimbra. E podes revelar alguma coisa que esteja mais, digamos, como segredo dos deuses, só para dar aquele bichinho às pessoas? Nos segredos dos deuses ainda estão alguns programas, estamos em pensamento, ainda estão em desenvolvimento, não sabemos se vamos mesmo para a frente com eles, se não. Um deles, se calhar posso dizer, que é o de culinária, estamos a pensar fazer um programa de culinária. Para os estudantes que não sabem cozinhar, terem um meio de saber o que é que podem fazer rápido em casa. Em vez de ter aquela famosa massa com atum, não é? Exatamente isso. Em vez de ter aquela famosa massa com atum, podem fazer alguma coisa mais simples. Estamos ainda a pensar e vamos tentar criar esse programa também. Consideras-te o boss da TVAC? Não. não considero. O boss, acho que foi os fundadores. Os fundadores é quem teve a ideia da TVAC, quem teve a grande ideia, a grande urgência de conseguir trazer esta secção ao vivo, começar a trabalhar nesta secção, acho que são esses que são os vossos. Nós somos uma lista de continuidade, nós tentamos, claro, sempre fazer melhor, tentamos sempre melhorar, construir novos programas, construir novos, ter novo material, conseguir dinamizar isto, mas
e dinamizar mais com menos, porque prendes também à questão dos poucos recursos a que a televisão tem acesso. Sim, é sempre poucos recursos, nós sempre temos sempre um budget limitado, nós temos sempre que cumprir, temos que criar atividades para podermos realizar algum dinheiro e comprar todo o material, todo o dinheiro que nós recebemos é só para material, para manutenção de câmaras, para transporte, que normalmente também quando é preciso, logísticas, é sempre muito preciso por isso, mas nós sempre temos sempre que colmatar. Lá está, uma área de gestão e tesouraria, quem estiver nessa área também pode vir para a TVAC, porque nós trabalhamos muito também com isso. Um outro registro, consideras-te o Chrome dos computadores? O Chrome dos computadores? Um bocadinho. Para gostar de informática, sim. Tens essa paixão. Tenho essa paixão. Sabendo que a minha paixão, pronto, é mesmo câmera e filmagens, mas sim, gostei de computadores. Aquele Chromezinho está lá. Aquele geek, não é? Exatamente, aquela programação tem que lá estar e gosto dessa área, por isso sim. E por falar em paixões, há uma opção que é muito conhecida tua, já te chamaram fangirl, o David Fonseca. Isto é para ser cortado. Isto é para ser cortado. Não, gosto, pronto, é um ídolo que eu gosto, em termos de música. Eu sei porque a tua equipa brinca um bocado contigo, os teus colaboradores, por causa dessa obsessão, quase, digamos, que tens com o David Fonseca. Sim, sempre, sou um fã. És um fã assumido. Sou um fã de David Fonseca, sempre gostei de ver todos os concertos, sempre posso vou ver. Nós na secção há sempre uma brincadeira, cada um tem o seu ponto para se brincar, porque nós aqui também gostamos de brincar, não é só. Há sempre trabalho, tem que haver sempre trabalho, mas também há os momentos de concentração e isso serve também para um ponto de estarmos a brincar, descontrair um bocadinho, usamos sempre um bocadinho com todos, pronto, é sempre isso. E por último, diz-me uma coisa, a tua equipa descreveu-te como empenhado, trabalhador, divertido, será que é só graça por seres o presidente? Espero bem que não. Consideras-te que és esse tipo de pessoa? Eu sempre quero fazer, quando quero fazer alguma coisa, quero sempre fazer algo bem. Nunca faço as coisas por mal, nunca faço as coisas por desenrascar. Gosto de tentar sempre tornar as coisas sempre melhores, bem feitas. Tenho que sair nos sítios certos, tenho que sair nos momentos certos. Por isso, espero bem que essas qualidades, acho que espero que sim, que assentem e que eu faça sempre é o melhor. Pronto, obrigado e felicidades para a tua nova direção. Tá, obrigado. A edição de Conversas de Café desta semana fica por aqui. Voltaremos para a próxima com novas conversas, nova pessoa, novas revelações. Passa no nosso facebook.com/tvac, sugere uma pessoa que queiras ver entrevistada. Passa também no nosso site www.tvac.pt, ver as nossas novidades, ver os nossos programas. Um agradecimento ao EMB e ao Bar da Associação Académica de Coimbra. Esperamos por ti. Até para a semana.